Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui para um vídeo que vai ser Se Arruma Comigo. Eu tô aqui com Camila. E aí, gente? Então, a gente vai fazer bem rapidinho, porque a gente não tem tempo, né, Camila? É. Então, a gente vai pegar e vai começar. A gente gasta o tempo da meta. É. Tu sabe como é que é menina, né, gente? Então, a gente já vai parar o vídeo e depois a gente vai continuar com vocês, sabe por quê? Porque a gente vai se arrumar toda, aí a gente volta com vocês, tá? Tá, tchau. Tchau. Beijo. Então, gente, voltamos, olha. Olha a nossa make. Eu primeiro me... Olha a minha. Não dá pra ver, eu vou tirar uma foto e vou colocar no meu canal, tá bom? Também. E deixa o seu like, se inscreve no canal se você não é Se inscreve no meu, tá bom? Ativa a notificação clicando no sininho. E tchau, gente. Até o próximo vídeo. Fui.